Guia Suíça está aqui hoje no Sorenberg, no topo da montanha. Fica na região central da Suíça. É um lugar legal para quem quer aprender a esquiar, quem está esquiando, quem gosta também, tem bastante pista. Esse ano agora, nessa época, não tem muita neve, só tem uma pista. No Schlitten não está funcionando, mas vale a pena vir, quem está aqui em Lucerna, vir conhecer. Aqui a gente está apresentando a neve pela primeira vez para Simone, que é filha dos nossos pastores da comunidade Cristã Vida Nova na Suíça. Frequentamos essa igreja todos os sábados, às 6h30. Depois, quem quiser, pega o endereço comigo que eu passo com o maior prazer. E é sempre em português, hein? Temos também quem tem marido que fala alemão, temos também uma tradutora que fica, senta com eles e passa em alemão. E agora vamos ver com a Simone como é que foi a sensação dela de vir conhecer a neve, já que lá embaixo não está nevando, e ver esse montão de neve aqui já para ela. Vamos ver o que é. E aí, Simone, o que você achou? Eu achei que é realmente muito bonito e a neve brilha, eu não sabia. Mas está bem congelado, bastante gelo, né? Então não dá para aproveitar 100%, mas é muito bonito. E você está com frio, o pessoal pensa, ai, muito frio essa neve. E aí? É menos do que eu imaginei. E hoje a gente teve sorte que não está nevando, não está ventando também, que senão a neve, vocês já moram aqui um pouco tempo, vocês sabem como é. E temos alguém aqui que também fala espanhol, da Argentina, nossos hermanos. E vamos ver o que ela vai falar em espanhol para quem curte um pouco de espanhol. E quem segue a gente, que só sabe falar espanhol, vamos ver com ela a sensação dela, o que ela está achando da Suíça. En español. Ah, es muy lindo acá. Yo conocí a los Andes allá en Argentina, la cordillera de los Andes, y es tan imponente cuanto allá. Es muy lindo y muy blanco. Y lo más lindo es que hoy hay sol, entonces se puede disfrutar mucho más el día, ¿no? Está muy lindo. Muy frío, helado. Então é isso. Guia Suíça, vem com a gente, você também. E a gente achou aqui no Sorenberg um urso polar. Olha que lindo. E aí, Michelle, o que você está achando da sua subida aqui no Sorenberg? Oi. Achei muito interessante. Eu pensei que eu tinha medo de altura, mas na verdade não tenho. Então, estou achando muito bonito. Muito legal. Esperava que a neve fosse mais... não tivesse tão congelada, tivesse mais fofinha. Mas, legal. E ela vai jogar bola em mim. Uma bolinha. É porque ontem nevou, ontem não nevou, ontem choveu e a pista tá bem compacta, tá gelo mesmo hoje. E a Michelle morre de medo de altura. Morria de medo de altura e ela viu que não é isso. Os bondinhos são seguros, não balançam. E eu vou dar uma saidinha daqui porque a gente não tá com calor. Não estávamos com o calor até jogar neve na gente, porque o sol esquenta a gente, não é isso, Michelle? Exatamente, fiquei até muito calor. E vai ter troco para cada um. Vai. 4 contra 2. Guia Suíça, vem com a gente!